Salve rapaziada, Cyborg na área, começando mais um vídeo aí pra vocês. Rapaziada, pra quem não me conhece, eu sou Cyborg, vou em lugares abandonados, lugares que dizem ser assombrados. Faço investigação sobrenatural pra você, beleza? Hoje eu vou trazer um vídeo assim meio complicado, porém eu quero que vocês usem esse vídeo pra se conscientizar, rapaziada. Essa investigação de hoje vai ser no Farol de Santa Marta, galera, um lugar conhecido no Brasil inteiro. Eu acho que é um dos lugares mais bonitos do mundo, tá? Porém, no Farol de Santa Marta, todo ano acontece algumas tragédias. Turistas que não entendem muito de mar, que vão lá bater fotos na pedra e infelizmente o mar leva eles. Eu mesmo, por coincidência, já perdi dois vizinhos aqui, que infelizmente os dois, não foi no mesmo dia, tá? Mas foram pescar e a onda levou eles. Então é um lugar assim que acontece muita coisa desse tipo. Então a gente vai até lá, nesse local, vou mostrar pra vocês certinho. Vou passar K2, vou fazer bastante coisa lá, Spirit Box. Até tem uma filmagem que tem um casal na pedra que foi bater foto. O amigo tá filmando e infelizmente a onda leva eles no momento exato que estão filmando, né? A guria, ela conseguiu sobreviver, mas o rapaz infelizmente... não conseguiu. Essa filmagem é real, foi ali no Farol de Santa Marta mesmo. Então é bom pro pessoal se conscientizar quando for para essas encostas, onde tem mar, pedra, tem que tomar bastante cuidado, beleza? Eu costumo dizer que o Farol de Santa Marta ele é tão belo, tão bonito, que meio que cega as pessoas pro perigo. Então quando a pessoa vê aquilo ali pela primeira vez, quer bater foto, quer filmar, mas infelizmente tem seus riscos, e tomara que o pessoal que um dia consiga vir aqui visitar o farol tenha isso na cabeça, que realmente é muito perigoso bater foto bem encostado do mar, porque várias pessoas já perderam a vida lá. Então bora para mais essa investigação e não esquece de se inscrever, deixa o like e comenta muito. Control, but now I'm gone. Bye bye, bring the fire. You took something beautiful and made it something cool. It's all that I get from you. You're so delusional. Now watch me take control. Filho, vai lá. Passou a mão e meu... Salve, rapaziada. Cyborg na área, começando mais um vídeo pra vocês daquele jeitão, galera. Caraca, eu acho que bateram o carro, sei lá o que que é. Já tô curioso aqui, meu cinto de pobre já tá chamando pra lá ver um acidente. Deus, Olivo. Galerinha, antes de eu levar vocês ao local onde a gente vai fazer essa investigação, eu vou mostrar pra vocês aqui mais um samba aqui, mais um cemitério de 8 mil anos atrás, né? Eu sei que tem muita gente que nunca viu um samba aqui. E aqui um samba aqui pra nós é como se fosse... A cada esquina tem um, tá ligado? Aqui é normal o bagulho. Quando vê um morro, é um samba aqui. Eu acho que às vezes nem é samba aqui, a gente fala, é samba aqui. Ó, rapaziada, ali atrás, aquele morro já é o cemitério, pá, tá? Aonde a gente vai, galera? Vou tentar mostrar aqui pra vocês. Lá pra lá, ó. Lá no farol, lá pra lá. Não tá muito focando o bagulho? Mano, minha mão tá suja. Mas aqui, ó, aqui fizeram até um deckzinho. E aqui conta meio que a história do sambaqui, né? Você sabe que eu falei, é uma maravilha. Mas eu vou ler pra vocês. Sambaqui, Cabo de Santa Marta 1. É porque tem um, tem um 2, tem um 3. Mas afinal, o que existe no sambaquis? Vou ler pra vocês.
Nos samaquis podem ser encontrados, além de ossadas humanas, artefatos que foram produzidos e utilizados pelos sambaqueiros para diversas funções, adornos, caças, produção de alimentos, ferramentas, por exemplo, as imagens abaixo afora. Ah, eu não vou... Mais fácil eu filmar, porque qualquer coisa vocês batem print aí, mas esses bagulhinhos, rapaziada, é o que já foi achado num sambaqui, tá ligado? Tipo esse aqui, ó, adorno do corpo. Adorno para o corpo, colar produzido em conchas. Já foi encontrado no sambaqui. Se eu sair cavando aí, eu encontro muita coisa. Pilão lítico, tortuais defuso, zoolito. É, o bagulho é doido, rapaziada. Aí aqui tem vários bagulho, coisa arada, daquele jeito. Eu vou deixar tudo aqui, ó, se vocês querem bater print para depois lá em casa, porque eu não sei se vocês estão chegando no canal agora. Eu tenho TDAH, então para me concentrar em uma coisa só é muito difícil. Ó, já tô olhando essa cerca. Já queria explicar para vocês que todos os sambaqui são cercados por cerca. E é isso, gurizada. Resolvi mostrar para vocês mais os sambaquis, porque eu sei que muita gente gosta. O Arnetão tá daquele jeito, com a carinha virada para lá, porque ela quer pegar a estrada. Lá o mar... E agora nós vamos lá mostrar onde muita gente, infelizmente, perde a vida. Bora lá. Aqui, rapaziada, aqui a gente já tá no farol de Santa Marta, tá ligado? Aquela estradinha que eu tava filmando é lá, ó. E o farol de Santa Marta, rapaziada, não tem como descrever a beleza disso aqui, tá ligado? O Luan e o Brunão já ficaram uma semanada aqui. Eu acho que eles mesmos nunca tiveram num lugar tão bonito assim. Se vocês acham aí pela câmera tá bonito, imagina isso aqui pessoalmente, tá ligado? É muito top. Ó, aqui pra vocês entenderem, os pescadores, essas casinhas que tem aí, eles guardam o barco, tá ligado? E enche de gaivota aqui, ó. Enche de gaivota já pegando os peixes. Olha que coisa top. Aqui eles fizeram tipo uma capelinha pra Iemanjá, ó. Ali, ó. E todo lugar, rapaziada, tem placa. Lá, ó. Perigo. E realmente é muito perigoso ali. Muita gente já perdeu a vida nessa área aqui também, a área que a gente vai é lá, ó. Mas muita gente perdeu a vida aqui também. E sem palavras pra esse lugar aqui, é um paraíso. Já vão começar a entender o que eu tô falando. Rapaziada, foram tantas mortes aqui, tanta gente também que se salvou, mas tantos acidentes que eles tiveram que botar a placa. Cuidado, risco de queda. Os turistas até entendo, cara. Vem aqui, pá, quero bater uma fotinho legal, porém, realmente essas placas ajudam muito, porque às vezes a pessoa acha que não tem... Esse negócio de risco, ah, que o mar não vai encher do nada. E aqui é o contrário, o mar enche do nada, te surpreende. Eu que já sou meio que nativo aqui, tô acostumado. De vez em quando eu faço umas besteiras, eu levo uns cagaços aqui, cara. Que do nada tá, a maré tá baixa e vem uma onda e Deus ao livre. Nadar, eu não sei, né? Coisa linda isso aqui, rapaziada. Meu Deus. Olha isso.
Olha aí. Aqui, rapaziada, eu vou falar pra vocês que é uma mistura de emoção. Porque, olha aí, uma coisa tão bonita, mas pelos fatos que a gente sabe que já aconteceu aqui, ficou um negócio assim meio tenebroso. Se bem, não tem como explicar, é muita energia, muita... Não sei, cara, muita coisa acumulada. Pra vocês que não viram o outro vídeo que eu fiz aqui, que eu já expliquei, que tem a teoria que o farol de Santa Marta é um vulcão adormecido. Tem até estudos. Teve até um professor que fez o livro que falou que isso aqui, ó, são lavas que secaram. Moral, tem muito sentido. Não dá pra explicar o que é isso aqui, ó. Vai saber se milhares, milhares de anos atrás realmente é... Sei lá, não era um vulcão mesmo o bagulho aqui, tá ligado? Ó, a gente vê que... Ó, aqui tem tipo uma caverna. Ó, o que que eu falo pra vocês, ó? Olha isso, rapaziada. Mano, vou te falar que dá um medão, velho. Ó, aqui, ó. Dá pra ver que escorre pela parede e vem pro chão, ó. Então, creio eu mesmo que pode ser sim lavas. Larvas? Lavas? É lava, né? Lá, sei lá o que que é. E, rapaziada, o ponto que eu queria mostrar pra vocês ali, ó. Que muita gente vê um rosto. Só que eu tô com muito medo de ir pro outro lado ali, velho. É aquilo ali, ó. Muita gente diz que parece muito com o rosto. E a primeira vez que eu vi mesmo, eu... Meu Deus do céu, Deus o livre. Parece mesmo. E o K2, eu testei aqui, o K2 acionou. É um vídeo bem complicado pra eu fazer aqui, porque eu já perdi dois vizinhos. Nossa, o mar aí. Um tava pegando marisco e o outro tava pescando, e o mar levou eles, que eles estavam perto da pedra. Eu não sei se na região de vocês tem, mas aquilo ali nas pedras tem muito marisco da pedra, então o pessoal se arrisca muito para pegar. E um desses meus vizinhos, aconteceu isso, foi pegar os mariscos lá na pedra lá, ó, e o mar levou outro. E o outro, ele foi pescar à noite e levou. E agora, rapaziada, eu vou botar um vídeo que vai ser como... Pra conscientizar mesmo, quando você ir num local desse aí, tá ligado? Não se arriscar muito. Esse vídeo é real, tá? Que infelizmente foi filmado um casal que caiu na água. A guria, eles conseguiram resgatar e o rapaz infelizmente perdeu a vida. Então aqui no farol, cara, eu não sei quantos casos já teve de morte, mas teve muito mesmo. Então eu vou botar esse vídeo aí. E é bem pesado, então eu espero que você, esse vídeo ajuda vocês a ter um pouco de medo das paradas, porque realmente não é brincadeira. Você pode saber nadar, você pode manjar de tudo, mas caiu ali, bateu a cabeça, já não consegue mais sair, tá? Gente, vamos tentar ir lá, mostrar aquela pedra, o rosto ali. Espero que a minha mãe não vê esse vídeo, senão ela vai me matar. Vamos lá por lá, né? Se encher, nós saímos correndo. Ai, meu Deus, misericórdia. Marzinho, é rapidinho, não vem agora. Ai, cheio de limo ainda. Pra mim cair e quebrar o casco aqui é dois palitos. Nossa senhora, o que que eu tô fazendo na minha vida? Por causa de vocês, ó. Deixa o like, catinguento, incomodação. Não vem, Mar. É uma coisa que não dá nem pra... quase que eu caio, mano. Quase que eu caio. Tá muito liso isso aqui, velho. Ai, Jesus. Ainda o meu joelho desarmando, hein? Chegando aqui na pedra. Olha essa visão, coisa linda. Rapaziada, é surreal o que a gente vê aqui, ó. Cara, é nitidamente
um rosto. E, rapaziada, aqui também teve uma história que é real também, de um padre que morava aqui. E até eu vou procurar depois onde foi exatamente onde ele caiu. E aconteceu a mesma coisa, ele tava na beira da pedra, o mar pegou ele. E em homenagem a ele fizeram uma capelinha ali, tá ligado? Rapaziada, vai falar que isso aqui não parece nitidamente o rosto, cara. Dá até uma agonia aqui. Olha isso. Eu acho que já tô me arriscando demais aqui. Eu tô fazendo exatamente o que o pessoal faz. Vai devagarinho quando vê, ó. Então não vou me arriscar muito não. Vou tentar fazer mais umas filmagens ali, ó. Olha. Seca, ó. Do nada, daqui a pouco sobe com tudo aí. Misericórdia. Só de imaginar dá um negócio. Galera, não vou perder muito tempo não. Eu vou pegar e já fazer o K2 aqui, tá ligado? Já pegar o K2. Passar aqui perto dessa pedra também. Primeiramente, né, desligar o celular para não dar interferência. Desligando, não sei se dá para ver aí, tá encerrando o bagulho. Dois irmãos e vamos começar a investigação aí. Rapaziada, desculpa por eu estar despido aqui, tá? Que eu sei que vai ter gente que vai falar, mas é porque aqui tá 40 graus, eu não vou ficar com marca depois da camiseta. Ó, K2 já, irmãos. Salve! Estou aqui com todo respeito, tá bom? Olha. Meu Deus. Esse barulho é assustador, rapaziada. Sou Rafael. A última vez que eu vim aqui, eu consegui me comunicar com alguém aqui com o K2. Você consegue chegar próximo novamente? É só chegar próximo aqui, essa caixinha que tá na minha mão. Se aproxime. Não é tu não, Mar. Pode ficar aí. Ai, ai, ai. Tem que tomar muito cuidado aqui, rapaziada. O limo aqui, ó, pra mim cair. É perigoso cair e bater a cabeça. Deus que me proteja aqui. Foi exatamente aqui aquela vez que o K2 acionou. Você consegue se aproximar aqui de mim? Se teve alguém aqui que perdeu a vida aqui nesse local, que precisa de uma oração. Opa! Eu vi o K2 acionar, hein? Nossa, cara. Nossa, vou até aqui embaixo da caverna pra ver. Chegue novamente, eu vi que você chegou aqui próximo. Vamos sentar aqui, galera. Só falou em oração e ele acionou, tá ligado? Chegue próximo aqui. Eu já vi que você se aproximou. Queria saber se você perdeu a vida aqui. Se sim, pode chegar próximo aqui. A gente conseguir a comunicação. Rapaziada. Rapaziada, teve uns vídeos aí que eu me deixei levar pela pessoal que... Os haters, né? Então, queria até pedir desculpa pra vocês.
Que, cara, quem me conhece sabe que eu jamais iria brincar com um negócio sobrenatural. Eu tenho muita fé em Deus. Eu, na verdade, para quem fala assim, ah, espírito não é assim, eu não acredito, beleza. Se falar, ah, eu acredito, beleza. Mas vamos falar a verdade, na real, ninguém sabe de nada. A vida é um eterno mistério. Então, não é porque você acredita em uma coisa que você vai criticar a coisa que o outro acredita, entendeu? E vocês podem ter certeza, se eu faço isso, não é brincando, tá? Eu realmente acredito que pode ter algum espírito que por algum motivo fique aqui. E eu espero que realmente eu esteja certo e que a minha oração, de uma certa forma, ela ajude, tá ligado? Então, eu sei que tem muita gente que chega no canal e não sabe, não sei lá, não é novo no canal, né? Então, acha que eu tô fazendo isso por views, mas não é, rapaziada. Porque realmente, cara, não tem explicação, tá ligado? Eu realmente acredito nisso. Não tem como um K2 acionar num local assim, rapaziada. E Deus sabe que eu não tenho nenhum botãozinho aqui acendendo, apertando. Não tenho nenhum celular escondido. Deus sabe, então eu não preciso provar nada a ninguém. Eu escolhi por esse lado do sobrenatural sério. E também não critico quem faz novelinha ou coisa do tipo, tá ligado? Vamos fazer o Spirit Box aqui. Ver se a gente consegue alguma comunicação, beleza? Rapaziada, achei uma caverna aqui, ó. Eu vou fazer o Spirit Box aqui, tá? Vou deixar o K2, mas vocês não vão conseguir ver, tá ligado? Vou botar aqui, mas caso o K2 acione, eu vou avisar, tá? Vamos ver se a gente consegue alguma comunicação aqui. Entendi, Sara. Salve. Salve. Eu sou o Rafael. Eu já percebi que teve alguém que se aproximou de mim aqui. É uma entidade, é um espírito. O que que você é? É um espírito, sim ou não? Eu fiquei sabendo que muita gente perdeu a vida aqui, é verdade? Sim. Empurra. Alguém empurrou, é isso? Quantos espíritos permanecem aqui nesse local? Quantos? Mentor Inês, você está presente? Seres de luz, vocês estão aqui? Tem algum espírito aqui precisando de uma oração? Eu sei que é difícil a comunicação, mas eu preciso saber. Responda sim ou não. Tem alguém aqui que precisa de uma oração? Não.
Eu tenho autorização pra fazer uma oração aqui nesse local? Vocês gostaram da oração? Sim? Levou luz para vocês? Foi? Eu espero que vocês fiquem bem, tá bom? Pai, paz. Deus é amor, Deus é paz. Deus quer que vocês evoluam, vão para outro plano, tá bom? Servir Deus sempre, amém? Rapaziada, eu não vi mais o K2 acendendo ali. Aqui é o local onde eu tava fazendo o Spirit Box. Depois ali eu vou ver se foi falado alguma coisa, tá ligado? No Spirit Box ali e tal. Mas aqui simplesmente é um local incrível, rapaziada. Rapaziada, então é isso. Espero que vocês curtiram o vídeo aí. Se despedir aqui desse paraíso. Até a próxima. Falou!